Fala pessoal, Pisani da na área e no vídeo de hoje a gente vai falar sobre um tema que é extremamente comum no mercado de trabalho. Quem nunca ouviu falar, é, entrou ali num projeto e tinha arquitetura antiga e arquitetura nova, né? Onde tinha toda a promessa de que nessa arquitetura tudo vai funcionar, tudo vai dar certo, todos os problemas vão ser resolvidos. Bora falar sobre isso! Legal pessoal, algo extremamente, mas extremamente comum mesmo. Eu passei por isso muitas vezes no mercado. É começar ali um projeto, né? E todo mundo já te apresentar ali. Olha, a gente tem aqui um sistema legado, né? Esse sistema aqui é o velho. Ele é feito na arquitetura antiga. E a gente tem aqui o sistema novo, que ele é todo, foi todo reformulado, né? Ele é feito na arquitetura nova. E você, né? Como arquiteto, muitas vezes eu perguntava. Mas é, o que, que tem nesse sistema né, de diferente, o que, que ele. por que, que ele tem essa arquitetura nova? O que, que ele traz de vantagens? E a coisa mais comum que o pessoal me trazia era que essa arquitetura ela estava mais bem estruturada, ou ela usava uma tecnologia nova, ou ela usava algum tipo de conceito diferente. Exemplo, ah, essa arquitetura trabalha com DDD, agora tem tudo organizado por domínio, ou então, né, ah, essa arquitetura aqui agora ela é toda microcomponentizada, a gente tem microservices para tudo nela. Então a gente está seguindo aí todo um um padrão novo, um paradigma novo. Pois é, e aonde está o problema disso tudo? É que as pessoas sempre traziam ali argumentos técnicos, simplesmente técnicos. Olha, agora a gente tem. É, não vai mais ter problema de disponibilidade, de time to market, vai publicar né, muito mais rápido as coisas, alteração de regra de negócio aqui não vai ferrar ali. Então, sempre assim em cima de argumentos técnicos. Que são legais, ok? São coisas positivas, são coisas boas. Mas o negócio que está por trás, o como está sendo resolvido um determinado negócio, ou que tipo de requisito não funcional está sendo atendido, isso é algo que raramente é trazido para a mesa. É explicado, é colocado ali como realmente o motivador daquela definição arquitetural. Lembrando que arquiteturas, padrões de arquiteturas, Todos eles têm um propósito, têm pontos fortes e pontos fracos. Você pode sim ter uma arquitetura monolítica, por exemplo, que atenda ali exatamente requisitos não funcionais e necessidades de negócio. Então isso é extremamente comum, pode acontecer, e pode ser, inclusive, mais aderente a uma arquitetura monolítica do que uma microcomponentizada. Isso é totalmente comum. Então é, é bem importante se ter ali uh, os pontos positivos e negativos de cada um e ter um entendimento do porquê que você está implantando essa arquitetura nova, né? por que, que ela está entrando, por que, que ela vai resolver os problemas. Senão, o que acaba acontecendo? Tá? Eu vi isso inúmeras vezes. A arquitetura nova, que foi ali a grande motivadora né, de um projeto novo, de uma alteração nova, grande. Às vezes se tem ali um negócio novo, um desafio novo sendo implementado nessa arquitetura, mas normalmente entra com aquilo já com pressão de prazo e tudo mais para entrar em produção logo e até os conceitos ali que foram colocados como é, primordiais ali da arquitetura de boas práticas e tudo mais viram débitos técnicos né ficam ali na gaveta para um dia se resolver e aí o que acaba acontecendo é que a arquitetura nova em pouco tempo se torna ali uma arquitetura ruim negativa né é O motivo de, da galera ali reclamar e falar poxa nessa arquitetura o pessoal não pensou nisso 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 então isso é bem comum e a minha recomendação para que você faça aí uma arquitetura nova né é, que não seja motivo de reclamação a médio e a longo prazo pelos times técnicos é que você realmente levante os requisitos não funcionais, ok? Entenda o que a gente chama de requisito de arquitetura, né? Que são todos aqueles requisitos de segurança, os funcionais que impactam diretamente no desenho, os não funcionais, né? Levanta tudo isso. Quem que é o teu usuário? É importante conhecer o usuário, tá? Essa é uma coisa que a gente acho que falou pouco aqui no canal. Mas é importante você conhecer o teu usuário. Quem que é o usuário, o primordial, né? o usuário que mais vai usar a aplicação. Por que é importante você conhecer isso? Porque, cara, com base no perfil do usuário, é um usuário, sei lá, o meu público maior é idoso. Então não é só a experiência de interface que tem que variar, mas também a experiência de, de core, tá? de back ali que vai prover informações para esse front. Às vezes ela pode ser mais resumida, pode ser mais sintetizada, é, exatamente para acertar no público ali, né? Com mais performance. Porque talvez esse cara clique várias vezes ali achando que ele não clicou, achando que ele não conhece de tecnologia. É um exemplo, tá? Mas. É, com tudo é assim às vezes você tem ali um aplicativo que é voltado para um público feminino né tem um padrão de cores diferente tem não é só isso né o jeito que você vai se comunicar as mensagens né às vezes de erro que vem lá de trás do sistema para o front é, dá para ter um que seja híbrido para todo mundo dá para ter de novo são requisitos é, funcionais aí até né envolvendo diretamente o teu avatar o teu público alvo que também precisam ser levados em consideração você desenha né você faz ali um desenho arquitetural toda a estrutura pensando exatamente no Público, tá? No final das contas, são requisitos não funcionais. Em que tipo de device você vai rodar? É, a partir de que versão de, de, de device, por exemplo, de celular vai rodar? A partir de que versão de browser vai rodar se é uma aplicação web? E se é uma aplicação desktop? que Pode ser também. Você vai fazer uma aplicação web para uma aplicação que vai rodar só em desktop? Talvez não valha a pena. Talvez valha muito mais a pena você realmente é, fazer uma aplicação que seja em formulário. Em Windows Forms, por exemplo, né, se você estiver falando de, de plataforma Microsoft. Enfim, pode ser que seja o melhor caminho. Hoje em dia já tem tecnologia para você distribuir essas instalações de uma maneira rápida e simples. Mas pode ser que não. Pode ser que realmente o web seja o melhor caminho. Então, lembra. Nunca a gente tem uma bala de prata. Nunca o web é, é, é o melhor para tudo. O Forms é o melhor para tudo. DDD é o melhor para tudo. O microserviço é o melhor para tudo. Sempre tem que se fazer uma avaliação, um entendimento dos seus requisitos, volume, quantidade de usuários simultâneos cadastrado, quanto vai crescer cada tabela para a tua, tua query ali também não ficar lenta. E se a query ficar lenta, você vai ter problema de, de performance no front-end também. Né? Qual que é o tempo máximo de resposta de cada coisa? E por aí vai, tá? Tem que se levantar tudo, entender tudo, para se desenhar realmente uma arquitetura que atenda. Esses requisitos, que resolva esses requisitos, né? que traga uma resposta do como resolver esses problemas, esses desafios. Bacana, pessoal! Então eu vou fazer um pedido para você: deixa aqui nos comentários só o um número, tá? Não precisa escrever nada mais, um número ali, um, dois, três, quatro, é, de quantas vezes você teve uma situação parecida com essa, de entrar no projeto e ter ali uma arquitetura nova, que era a bala de prata, mas ninguém pensou efetivamente nos requisitos não funcionais, né? nos requisitos de arquitetura em geral, para fazer aquela definição. Foi pensada simplesmente em práticas ali de engenharia de software ou no que era melhor ali mais fácil para ser desenvolvido, mantido, por exemplo. bacana. então a gente fica por aqui. um super abraço e até a próxima.